pessoal, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Guinho. E bom, galera, estamos aqui urgente no standoff. Galera, está bugado o standoff, tá? Essa atualização veio pra melhorar, mas acabou dando uma prejudicadinha, é claro. Tudo novo, cara, tudo, você tem que entender e tem que saber compreender. Tipo, eles estão trazendo algo pra melhorar, é claro que vai vir com alguns bugs. E dessa vez, esse bug foi na entrada, mas calma, galera, a gente vai resolver. Galera, antes de você clicar ou no Gmail ou no Facebook, vocês vão fazer o seguinte: a sua internet tá ligada, tá? Vocês veem ali, ó, tá ligada. Tô gravando aqui, tá ligada ali, ó. Vocês vão desligar, tá? Desligou. Volta pro game, não faz nada. Espera 10 segundos, vamos contar com a gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esperou 10 segundos? Beleza. Volta e liga o Wi-Fi. Ligou o Wi-Fi? Beleza, vamos esperar aqui o Wi-Fi conectar. Conectou o Wi-Fi. Vocês viram ali, conectou. Beleza, GG. Aí vocês vão clicar na sua conta para logar. No caso do meu Facebook. E vocês vão estar aí fazendo login. No meu caso já tá feito, né? Beleza? Vai mostrar ali conectando, carregando o perfil do jogador. GG, só aguardar. Beleza? Tá carregando o perfil do jogador. Vamos esperar aqui, tá? Galera, lembrando, tem sorteio no canal, tá? Se caso os vídeos bater 50 likes em 24 horas, tem sorteio no canal, tem sorteio de skin. Então, mano, senta o dedo no like, compartilha o vídeo com um amigo, com algum amigo seu que joga, compartilha com um amigo também que não joga, fala, dá like nesse vídeo aí, entendeu? Só pra gente conseguir bater as metas, galera. 50 likes não é difícil pra vocês, eu sei que não é difícil. Tá vendo, galera? Já entrou aqui na partida, tá vendo? Tá aí logo na minha conta aí. Vamos tá dando uma olhada aqui com algumas skins que a gente tem pra sorteio essas skins, galera. Essas skins aqui é tudo pra sorteio, tá? Então, GG, galera, pra vocês verem que esse método tá funcionando. Vocês podem conectar fazendo esse método, vai dar super certo, tá, galera? E a galera que quiser jogar comigo é só me adicionar, é só mandar convite pra mim, tá? Eu vou estar aceitando todos. Muito obrigado quem assistiu, deixa o seu like, tamo junto e é nóis.